Essa carne é muito boa, a carne é terrível. Uma delícia. Tá cheirando bom mesmo. Tá um cheirinho nela, né? É. E aqui... Estação não tem ninguém. Pode até ter, ser que apareça um ratinho aí. Chegou você, sai de perto da rua aí. Direção La Coruña. Prochain train dans 10 minutes. Le suivant dans 5 minutes. Gente, olha a minha vista de todo dia. Que lindo. Tô aqui no 18º andar. É muito lindo. Essa vista é muito linda, né? Ali a Torre Montparnasse. Ali o Arco do Triunfo. E essa vista da Torre Eiffel maravilhosa. Aqui do meu quarto. Chamou-me de quem sou?
Champs-Élysées, Clemenceau. You could see yourself just sitting there.